macchiato, latte, cappuccino, flat white, pingo, meia de leite, média, pingado. Todas essas bebidas aí são combinações simples entre café e leite. Se não funcionasse, se não combinasse, não existiriam tantas opções, tantas variedades de café com leite. Mas qual é o melhor café com leite que você pode fazer em casa? Algumas dicas para o seu cafezinho. Faça o café o mais encorpado que você conseguir. Ninguém quer um café com leite aguado. Entre os métodos de extração caseiros, a cafeteira italiana vai funcionar muito bem com o seu cafezinho com leite. Se você tiver uma máquina de expresso, perfeito, faça um expressinho. Em relação ao tipo de café, cafés com torras um pouquinho mais escuras, mais caramelo, mais chocolate, vão combinar melhor com o seu cafezinho com leite. Nada impede de usar aquele cafezão azedo, aquele cafezão frutado com o seu leite, mas geralmente os chocolatados combinam melhor. Sobre o leite, a gente quer um leite cremoso, quanto mais gordura no leite, melhor. Por isso que o leite integral vai funcionar melhor do que o leite desnatado. Aquele método de fazer o leite cremoso na prensa que vocês acabaram de ver e já viram em outro vídeo aqui no canal é uma excelente opção para ter um leite mais aerado, um leite mais cremoso aí na sua casa. Quando a gente esquenta o leite, esse leite tem bastante gordura, ele ganha doçura. E quando a gente faz esse método de aerar o leite, ele fica mais cremoso. Então você vai ter uma bebida mais doce e com uma textura legal, mais cremosa. A proporção é de acordo com o seu gosto, se você quer muito café e pouco leite, igual um macchiato, ou se você quer menos café e mais leite, igual um latte. Isso aí é gosto. Você pode colocar canela, gengibre, açúcar, o que você quiser. Agora eu quero saber de vocês como vocês fazem o café com leite aí na casa de vocês. Me contem aí nos comentários. O café que a gente utilizou hoje foi o caramelo e chocolate da Net Cafés. E esse aqui é mais um vídeo abastecido pela Net Cafés. Então, se você gosta de um cafezinho puro ou de um cafezinho com leite em casa, seja qual for o método de extração, recomendo demais você experimentar o café especial lá da Net Cafés. Vou deixar aqui na descrição do vídeo para vocês o link da loja da Net Cafés e o nosso cupom de desconto que você vai conseguir pedir esses cafezões com 10% de desconto. A Net Cafés, galera, não tem um estoque de café torrado. Você não vai receber café velho na sua casa. Eles torram café sob demanda toda semana, só quando você faz o seu pedido. Então você sempre vai receber um cafezinho fresquinho, direto lá da Serra do Caparaó, em Minas Gerais, aí para sua casa. Uma dica legal é pedir o seu cafezinho até domingo, porque a torra deles é sempre de segunda. Segunda é o dia de torra lá da Net Cafés. E aí você recebe o seu café mais rápido, para tomar com leite, para tomar puro, para tomar coado, prensa francesa, cafeteira italiana. Quem já experimentou gostou bastante, quem não experimentou pede lá e depois me conta o que achou. Me conta aí nos comentários como você faz o seu café com leite, me conta se vocês gostaram desse estilo diferente do vídeo de hoje. E se você nunca tentou, tenta essa receita na sua casa, cafeteira italiana e leite cremoso na prensa francesa. Aquele abraço e vamos falar sobre café.